Pra onde você quer ir hoje? Eu quero ir hoje pro Louvarei. É? É. Então daqui a pouco a gente vai decidir isso, porque chegaram ali alguns ingressos que hoje a gente vai distribuir aqui no estúdio. Tomara uma coisa algum pra mim. Eu tomara que caia algum pra mim, porque a coisa tá difícil, viu? Vai não, vai cair tudo. Não vai cair não, vai chegar na sua mão. Vai. Meu amigo Nailton já falou vou ali dar nos sim bastidores, pra parar. Tá chegando daqui a pouco pra resolver essa problemática. É? Ele que aguarda. Ei, beleza. Meu pedido é enorme. Bom dia pra você que tá aí do outro lado, meu amigo, minha amiga. Hoje é sexta-feira, o programa da comunidade tá começando com a mesma energia, um pouquinho mais que segunda, pra levar até você as principais informações aqui da capital do interior. Você que tá na sua comunidade, no seu bairro e no seu município, participa com a gente. A sexta-feira do Agora é sempre muito animada e pra ela começar bem, tem que ter o bom dia da minha amiga Marcinha Lasmar. Bom dia! Eita, bom dia, bom! Tô muito alegre! Não vai gritar, não, né? Beleza, Marcinha Lasmar, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Bom dia, Amaral. Bom dia a você que tá aí do outro lado. Estamos começando esse programa. Você acompanhou aí todos esses dias da semana e sabe que todos os dias a gente começa o programa numa animação só, porque é muito bom estar aqui, né, Amaral? É verdade, todos os dias. É verdade. A gente prepara o programa com muito carinho pra você. Se tiver algum problema, você liga, participa com a gente. Manda lá a sua sugestão de reportagem pelo Zap Zap, que aí a Marcinha Lasmar agora tem um anel, que é um anel de força, que resolve as coisas rapidamente. Tá aqui ele, ó. Tá aqui o anel da Marcinha Lasmar. É tipo aquele anel do Lanterna Verde, sabe? Sabe o Lanterna Verde, aquele super-herói? Ele chega assim com o anel, ó, o que que tá acontecendo? É buraco na rua, Marcinha Lasmar chega lá e... Costura tudo! Gostou da ideia, Marcinha Lasmar? Tá bom, maravilhoso! Seria eficiente, foi detectado. Esse ser humano tá aperreando meu juízo desde outra essa ameaça. O que que aconteceu? Colocaram um antivírus aqui no estúdio? Foi eu isso? Sou o Norton. Uma ameaça foi detectada. Aí é o buraco, né? Aí a Marcinha Lasmar, a nossa super-heroína, chega lá e... Eu sou o Norton. Norton antivírus. Resolve tudo. Ô, Amaral, como a gente queria poder ter esse poder, seria né? Bom. Mas imagina como seria bom isso, hein? Ô, Amaral, a gente chegava imagina lá, não ia ter trabalho aquela nem nada. Aquela ponte caindo aos pedaços, você chega lá com o seu mega anel... Constrói tudo de novo. Puxa, mas não tem isso. E é por isso exatamente que nós estamos aqui. É pra dizer pro que você tem pra reclamar, pra transmitir a sua reclamação, pra ouvir a sua denúncia e passar pra quem de direito tem a competência pra resolver. E a gente ainda faz a prestação de contas aqui, ainda faz a prestação de serviço, né, Amaral? Consertou, quebrou, entendeu? É. Eu entendi. Consertou a prestação de contas. Peraí, deixa eu voltar rapidinho. A gente faz a prestação de serviço aqui, a prestação de contas. Entendeu? Consertou, a gente mostra também. Não mostra coisa ruim, não, minha beleza, gente. Beleza, Marcinha Lasmar. Tá doendo a minha bochecha, gente. O que é normal, você né? Tem que fazer musculação pra essa região aqui, eu né? Eu tenho, porque só rir não tá adiantando não. Tô deixando com bigode chinês. Mas tá bom, deixa esse bigode chinês que risada é tudo na vida. Edição de número 1073 do nosso Agora Impresso de hoje, olha aí, todos os destaques dessa sexta-feira. Tem um destaque aqui em Lilás, que você está acompanhando aí, ó. Mãe reage por filha, esfaqueia a vítima errada e é presa. Foi tentar defender aí a filha, mas acabou presa. Outro destaque também é aqui no Careiro. Ameaçadas com espingarda, filhas são estupradas por pai. Uma notícia extremamente triste que a gente traz aqui como duas meninas, alerta, né, de 12 né? e 15 anos, lá no município do Careiro Castanho. Sobre ameaça terrível. Imagina você com uma espingarda apontada para a cabeça pelo próprio pai, né? Aquele que deveria, na teoria, levar, né? Infelizmente, esse é o destaque do nosso Agora Impresso de hoje, que está em mais de 800 pontos de vendas espalhados por toda a cidade, 50 centavos e só o que interessa para você chegar muito bem informado no trabalho, indo lá para a faculdade, indo para a escola, mas chega já bem informado com o seu Agora Impresso de todos os dias. Tudo bem, Marcelo. Tem beijo para mandar, Amaral? Alguém lá do Cacau Pereira? Não, do Cacau Pereira não, mas... Cacau Pereira foi ontem, pessoalmente, né? A gente lá, você teve a oportunidade de mandar aquele beijão, nossa audiência lá importante. Agora a gente tá correndo atrás de saber se o prefeito vai resolver todos os problemas que nós mostramos ontem aqui no programa da comunidade. Sempre tem uma solução, né? Na nota da prefeitura as coisas são sempre muito bonitas. Na prática é bem diferente, é isso que a população cobra. E vou dizer uma coisa, a maior dessas cobranças vem em 2016, tem eleição. E aí é que o administrador público é provado.
se ele realmente foi bom ou não. Quem vai dizer são as urnas. O resultado das urnas, e aí que entra a nossa responsabilidade, como todo, a cada biênio a gente tem eleições aí, numa eleição para prefeito, eleições municipais, eleições estaduais e federais, e a gente traz essa responsabilidade para a gente, viu? Não adianta a gente ir lá para a urna, não conhecer o político, votar, e no final das contas ficar aí gritando aos quatro ventos que é corrupto, que é isso, que é aquilo, não. A gente é que tem que saber a história de cada um em quem a gente vai votar. É assim que é que funciona um país democrático de direito, viu? A dona Iva Bindá, Marcela Asmar, que foi que houve? Vamos guardar o jornal. Entendi, pensei que você ia me deixar aqui. Enquanto eu ia falar, né? Tu foi ali rapidinho guardar o jornal. Aqui. Iva Bindá, quem a é Iva dona Bindá? Iva Bindá e o seu formosão merecem hoje um beijo especial nessa Peixão. Sexta-feira. Vou mandar um beijo, Peixão. São os pais da Ingrid. São os pais da Ingrid, da Guinda, Ingrid, né? Da Guinde. Não é Guinde. É Guide? É Guide. A Guide? É a Guide. Mas eu posso chamar de Guide carinhosamente? Não, não pode. Não. É Guide mesmo. Só porque tu colocou o apelido Guide. Não, Guide. Esse já ela tem desde criancinha. É? Aí você quer mudar. Guide. É engraçado, Amaral. Não, peraí. Amaral, tá olha bom, vai. Com uma cara de... Mas esse apelido ela tem desde criancinha. Tu quer mudar agora? Ela vai ter crise existencial. Ela não vai saber quem é ela. Beijo pra dona Iva. Iva, e outro beijo pro seu Formosão. Um beijo pra todo mais mundo. Mais um pra Débora Holanda, tá na concorrência, mas é nossa amiga. A Madame Folharal. Nunca esqueça desse apelido. Débora, aquele abraço especial da nossa equipe, saudades. Você que tá aí do outro lado, está acompanhando o programa da Comunidade, 3307-3951 e 3307-3952. Beijos dados, missão cumprida. Vamos... Vinheta no ar, porque o programa da Comunidade já começou. Solta aí, diretor, 11 e 2.